This is Slatter. Can you read this? Com os dois pés nessa vídeo más, mi gente, para perder el tiempo, empecemos. Thank you.
Si te ofrece hacer. Sendo macetinho, sapo, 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 índio come xota, índio come. Marquinha de fio, ela gosta da minha cabeça, da cabeçada da Dezessete,
A batida é forte, o passinho tu balança, a cadela tem relance, a cadela tem relance. Deixa os galos brincar, deixa os galos brincar. Desce com a bunda pra cima, desce com a bunda pra baixo.